Sobre os projetos do IICA em relação à inocuidade de alimentos, gostaria de dizer que são diversos projetos relevantes, e destaco aqueles que estão relacionados a combate à pobreza, a combate à fome e miséria, e o acesso às boas práticas de fabricação por produtores rurais. E além disso, gostaria de citar também um projeto que eu tenho, que estou bastante familiar, sobre o fortalecimento das estruturas nacionais, dos comitês nacionais do Códex Alimentares, que visa a melhor participação dos países nas discussões internacionais do Códex Alimentares, e com isso tendo normas do Códex Alimentares, mas que reflitam melhor as realidades dos países.